Olá, feliz dia, um dia abençoado para todos nós. Tome para si as rédeas do seu destino. Saiba como fazer isso imediatamente assistindo a partir de agora ao programa Aceite ou Noie, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. Aprenda a remover os problemas de sua vida ao assistir a mais um exemplo de quem aplicou os ensinamentos da Aceite ou Noie e superou obstáculos. Você acompanhará no quadro Sou Feliz. Você se preencherá de uma calmaria divina ao assistir a mensagem do programa de hoje. Acredite, não é preciso morrer para ir para o céu e nem sofrer antes para ser feliz algum dia. Você é filho de Deus. Já é tradição. Todo domingo, das 9 às 11 horas da manhã, em mais de 500 pontos espalhados pelo Brasil, você tem um encontro marcado com a felicidade. É o domingo da Aceite ou Noie, onde você assiste a reuniões alegres, com palestras que ensinam a arte do bem viver e como superar os mais diversos problemas do cotidiano. Como se tornar mais saudável, dicas para atrair a prosperidade, o que fazer para ter uma vida mais harmoniosa e plena. Tudo isso você encontra nos nossos núcleos a cada manhã de domingo e com entrada franca. E mais, livros que iluminam a vida, orientação pessoal com professores da Aceite ou Noie, espaço infantil onde seus filhos aprendem o beabá de uma vida mais harmoniosa e ligada a Deus. Enfim, aqui você encontra amigos, respostas e o conforto espiritual necessário para superar todos os obstáculos. Venha e traga a sua família para o Domingo da Aceite ou Noie, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Confira a nossa programação. Aceite ou Noie ensina que o ser humano é uma divindade revestida de corpo carnal. Por que será então que tantas pessoas vivem por aí se sentindo uns pobres, coitados, sem brilho nos olhos e ânimo para nada? Isso pode mudar se você seguir o exemplo de mais uma pessoa que aplicou o ensinamento ao homem filho de Deus. É o quadro Sou Feliz. Bom, meu nome é Carlos Eduardo Negrete. Eu estava com um problema lá no meu emprego, que nada dava certo, por mais que eu fizesse, tudo dava, né? Eu tentava fazer um negócio, dava errado, tentava outra, dava errado, comecei a criar, assim, ter alguns problemas e tudo. E aí eu vinha pedir uma orientação pessoal, né? E uma pessoa falou, por que você não faz a meditação Shinsokan e pede, né, o porquê que isso está acontecendo e tudo. E comecei a fazer, e praticando duas vezes por dia, e uma hora, né, porque eu estou há 18 anos nesse emprego, e uma hora me veio na mente, a sua missão nesse local já acabou. Como se tivesse, pede para sair. E aí eu pedi para sair, né, para o meu chefe, cheguei no dia seguinte, pedi para o meu chefe. Eu sei que em torno de um mês, mais ou menos, um a dois meses, eu já estava em outro setor. Eu estava trabalhando com outras pessoas, hoje eu estou trabalhando com outras pessoas, né, já vai fazer quase um ano. E o que é mais importante, ainda tenho amizade com os antigos colegas, sabe? Fizeram uma festa para mim de despedida, depois de 18 anos, tá, os antigos colegas. Os novos também, eu estou me dando muito bem, estou me relacionando muito bem, sabe? Então, está uma coisa muito bacana, porque, e era uma coisa que eu não acreditava, era uma coisa que eu não tinha o hábito de fazer todos os dias, mas foi através dessa orientação, através desse acontecimento comigo, que hoje eu pratico a meditação do Shinsokan todos os dias e tenho vários outros relatos que eu poderia dar, mas por enquanto eu vou ficar só nesse. Obrigado e espero poder ter ajudado alguém. Muitos chamam este livro de um livro milagre pelos proveitos advindos dele. O que ele tem de tão especial que os chamam de milagre? O que tem feito com a vida de tantas pessoas mundo afora? Roy Eugene Davis, autor do livro, ele fala coisas aqui fantásticas. Por exemplo, a maioria das pessoas é limitada pelo seu modo de pensar e por seus problemas emocionais. Você culpa o passado? Culpa os outros por não entenderem? Culpa seus pais, culpa os professores, culpa o meio em que você vive? Como superar todas as dificuldades? Ser feliz. E este livro, Imaginação Criadora, ele norteia os leitores para o sucesso, para a felicidade, para a prosperidade. Penso eu
que este livro foi escrito para você. Para adquirir esse e outros livros da nossa literatura, procure a associação local ou o núcleo da regional mais perto de você, através do site www.sni.org.br. Você pode também adquiri-los pela livraria virtual. Ou ainda ligue 0800 770 2600 ou do telefone celular 0 prestadora 11 5074 4180. Muito obrigado. Se deseja paz, chega de guerra de palavras e mente sempre combativa. Através da mansidão interior, tenha novamente acesso à matéria-prima de que são feitos os sonhos e os contos de fadas. Você pode, você consegue, porque você é filho de Deus e portador de capacidade infinita. Acompanhe a nossa mensagem de hoje. Muito obrigado a todos vocês por estarem aqui participando da 58ª Convenção Nacional da Associação dos Jovens da Seite Inuê do Brasil. Sejam todos muito bem-vindos. Parabéns! Estarei utilizando o livro-texto Comande Sua Vida com Poder na Mente, autor Mestre Masaharu Taniguchi. Se sua vida fosse uma partida de futebol, qual seria o placar neste momento? Você está ganhando ou está perdendo? É uma goleada ou está desanimado, quase caindo para a segunda divisão? Como que está a sua vida? Só alegria? Para aqueles que reconhecem que estão em desvantagem, quais são os motivos? Desemprego, desarmonia, enfermidade, melancolia. Que tal aproveitarmos este dia, esse momento, para dar uma reviravolta nessa partida? Vocês topam? Vamos transformar essa partida ao nosso favor? Primeiro passo, vamos trocar o técnico. Como em todo time que está em crise, tem que trocar o técnico. Vamos contratar Deus como nosso grande treinador e orientador. E para complementar e estabelecermos uma comunicação com esse Deus, vamos utilizar a fé. A fé será o nosso canal de comunicação com Deus. É muito importante que compreendemos isso nesse estudo, nessa palestra, nessa convenção nacional. Na Seite Inuê, aprendemos que somos filhos de Deus, possuidores de capacidade e todas as virtudes de Deus, não é verdade? Como os filhos de Deus, possuímos uma hereditariedade divina. Da mesma forma que temos uma relação hereditária com os nossos pais, e ainda que não aceitamos ou não gostamos ou não conhecemos nossos pais, não deixamos de ser os seus filhos. Na Seite Inuê, aprendemos que ser filho de Deus é possuir essa hereditariedade. Mas existe uma diferença entre saber que é filho de Deus e não receber os frutos dessa herança. Talvez algum dos problemas que você vive hoje na sua vida é justamente por estar negando ou desconhecendo essa hereditariedade. E o mestre Masaharu Taniguchi exemplifica que é como se existisse em uma conta corrente milhares de reais, de dinheiro, à nossa disposição. Mas ao fato de desconhecermos, não vamos ao banco sacar. Ser filho de Deus não é ter uma quantidade de dinheiro,
é a quantidade infinita de virtudes, infinita de capacidade. Vamos sacar no celeiro do céu essa força, essa virtude? Vocês topam? Bem, viver como filho de Deus. Já aprendemos que somos filhos de Deus. Mas existe uma diferença entre saber e viver. É como os ensinamentos da Sentiunê não se limita a nos conscientizar acerca da nossa atividade divina, mas principalmente tem o objetivo de nos ensinar a viver como filho de Deus. Viver como filho de Deus é sentir a sua vida e o amor no cotidiano. É viver o sucesso profissional, a alegria familiar, onde quer que você esteja. Ter diante de si um delicioso bolo. Ficar olhando para esse delicioso bolo. O satisfaz? É preciso comê-lo. Ser filho de Deus é ter o bolo. Viver como filho de Deus é comê-lo. Vocês estão vendo ou comendo? Vamos comer esse delicioso bolo? Deixamos de pensar que a fé consiste em nos agarrarmos desesperadamente à esperança de acreditar num futuro incógnito e incerto, pois alcançamos a compreensão de que a verdadeira fé é uma atitude mental positiva, uma expectativa plena de convicção. Atitude mental positiva e convicção. Da onde surge essa convicção? Quando olhamos a nossa volta, nos estimula a ter convicção? Talvez não. Mas na Sentinelê aprendemos sobre a verdade vertical. Diz assim na Sutra Sagrada, a chuva de néctar da verdade: tudo que verdadeiramente existe são somente Deus e o que vem de Deus. Sendo Deus a perfeição, tudo que foi criado por Deus é perfeição também. Então temos harmonia familiar, alegria, harmonia conjugal, o sucesso. Tudo isso vem da vida e da força de Deus. Não existe outra força criadora. Esta é a verdade pregada pela Sentinelê. Mas quando assistimos aos noticiários, é isso que vemos? Pobreza, violência, violência verbal, doença. Infelizmente não. Por esse motivo, muitos pensam e perdem a fé, pois acabam concluindo que se Deus existisse, não permitiria que tantos fatos negativos e injustiças acontecessem. Vocês concordam? No entanto, aprendemos na Sentinelê que tudo que ocorre no plano material, o mundo fenomênico, é projeção da mente e não a vontade de Deus. Ou seja, acontecimentos fiéis ao mundo da imagem verdadeira. Por isso, presenciamos fatos alegres e tristes. O mundo fenomênico é o palco das manifestações do sentimento e do sentimento. O pensamento é a causa e sua manifestação o efeito. Chamamos essa verdade de horizontal.
a compreensão de que tudo que presenciamos através dos cinco sentidos é projeção da mente, portanto, não é realidade. É o plano das expressões. O mundo fenomênico é como um filme. Acredito que todos vocês, a maioria, tem o prazer de ir no cinema ou em casa assistir um filme, não é verdade? Mas temos consciência de que esse filme é uma ficção. Porém, por ser uma ficção, mas está manifestada na tela, ou do cinema, ou da sua televisão em casa, ela estimula você a ter emoções. Choramos, nos alegramos. Muitas vezes, algumas pessoas vão até uma locadora ou no cinema alugar um filme de terror. Por quê? Se sabe que vai sentir medo, mas sabe que é ficção. É tudo mentirinha, não é verdade? Mas, aqui no nosso dia a dia, não nos damos conta deste fato. E o mestre fala, tudo que está acontecendo nesse momento na sua vida é mentirinha, é ficção. É tudo obra do seu pensamento e dos seus sentimentos. Outro exemplo que o mestre nos coloca é o do espelho. Todos, ao despertarem, com certeza vão diante do espelho e observa que o seu cabelo não está penteado de uma forma adequada. E quando isso ocorre, você tenta pentear a imagem que está no espelho? Claro que não. Você muda o seu cabelo para ver a imagem refletida, alterando. A esse exemplo, o mestre diz, a imagem refletida é o efeito da causa da sua imagem. E por que no mundo ao redor do dia a dia, quando queremos fazer as transformações, tentamos mudar o efeito e não a causa? Esta é a grande verdade da Seicho Noé. E nos abre uma porta de fazermos grandes revoluções. Porque toda transformação está dentro de nós. Alterando os sentimentos, alterando os pensamentos, somente pode manifestar aquilo que você deseja. A má notícia é que tudo que ocorre é reflexo desse seu pensamento. E a boa notícia é que você pode mudá-lo, aqui e agora. Na verdade, vocês já estão mudando, estando aqui na Convenção Nacional. Parabéns a todos vocês. O que me faz sentir apaixonado pelo ensinamento da Seicho Noé e o mestre Masaharu Taniguchi é a simplicidade que ele nos ensina sobre essa grande verdade. Outro exemplo bem simples que ele nos ensina é o exemplo do copo. Nesse copo tem água. Se eu virar o copo, o que vai cair? Água. Se na sua mente tem caca, o que vai sair? Aprenderam, né? É fácil? É assim. Vamos viver o ensinamento. Bem, para que haja essa purificação mental, para que haja um afinamento dos nossos pensamentos e sentimentos fiel ao mundo da imagem verdadeira, o mestre nos ensinou a meditação Shinsokan. É a prática espiritual que eleva os nossos pensamentos e consciência através da contemplação dos atributos divinos. Quando realizamos a meditação Shinsokan,
aumentamos a nossa força espiritual, acessamos um canal com a sabedoria divina, e com isso passamos a deter uma sensibilidade capaz de atrair somente fatos e acontecimentos positivos. Atraímos naturalmente aquilo que necessitamos. Vamos conversar um pouquinho sobre o interruptor. Vocês conhecem o interruptor? Claro, né? É a forma que acendemos a luz de nossos lares, em qualquer ambiente. Bem, até uma criança de 3 anos pode acender a luz, não é verdade? Se eu pegar um interruptor e colocar na parede, a luz vai acender? Não, basta você pressionar o interruptor. Fé é acender a luz. Você não necessita conhecer as regras, as leis, basta você acreditar. Acredite que as coisas podem acontecer na sua vida. Não precisa dominar as leis e as regras. Ter fé é saber que existe uma força poderosa atuando de modo que tudo que você acreditar há de acontecer. Lembra daquele sonho que você trouxe agora há pouco? Acende a luz desse sonho. Acredite. Cada vez, todo dia, ao despertar, acredite que da mesma forma que existe uma complexidade fazendo que exista energia na sua casa para acender a luz, existe a força de Deus atuando e trabalhando para que o seu sonho se realize. E para que isso aconteça, você deve confiar, você deve cultivar a fé. Ter fé, obrigado. Ter fé, acreditar, é a forma de você internalizar e ter confiança. Voltando no slide. Porém, acreditar, agir, persistir, viver no cotidiano com essa fé vai ser fundamental para que você consiga que isso ocorra em sua vida. Existe uma história que eu gosto muito, é de um treinador que foi numa base de um time de futebol de jovens. Chegando nessa base, ele perguntou para os jogadores: qual é o seu sonho? E um dos jovens respondeu: o meu sonho é comprar a casa para minha mãe. E ele perguntou: quanto custa essa casa? Ele disse: 100 mil reais. E o treinador disse: a casa não custa 100 mil reais, ela custa disciplina, ela custa treinamento, ela custa suor, muitos pontapés, ou seja, muita persistência. Então, se queremos ter um sonho e ter fé, mas não agirmos, não colocar essas virtudes no dia a dia, ele não vai acontecer, não porque não é a vontade de Deus, mas porque não é a sua vontade. Porque se você tiver vontade, você não vai desistir dos seus sonhos. Então vamos acreditar? Com certeza. E o mestre Masaharu Taniguchi também nos ensinou: o mundo está precisando de pessoas possuidoras de verdadeira fé. Diante da fé, nada é impossível. A verdadeira fé faz com que a força de Deus entre em ação. Então, meus amigos, não vamos atrapalhar. Vamos permitir que essa força se manifeste a partir de agora. Muito obrigado. Aprendam a governar o próprio reino mental, exercitar o poder da palavra e progredir infinitamente com a obra do fundador da Seicho no Ye, professor Masaharu Taniguchi. O livro dos jovens, que há mais de 60 anos motiva e orienta pessoas do mundo inteiro a buscarem o seu ideal, manifestando o amor de Deus em todos os atos.
Ligue para 0800 770 2600, de celular para 0 operadora 11 5014 2209 ou pelo site www.sni.org.br/livraria virtual. Adquira o livro dos jovens e aprenda a viver com o coração repleto de gratidão, exteriorizando sua verdadeira capacidade ilimitada. Acessar nosso site www.sni.org.br/livraria virtual, você dá de cara com uma grande quantidade de opções de livros, calendários, palavras de luz, sutras sagradas, assinaturas de revistas, obras infantis e muito mais. Tudo com preços bem acessíveis, ótima qualidade de impressão e, o principal, conteúdos iluminadores. A Seitonoye pode ser considerada uma filosofia de vida ou uma religião e por isso deixa as pessoas totalmente à vontade para que tenham contato com a sua doutrina apenas através de livros ou revistas. Para ter uma vida mais alegre, positiva, saudável, harmoniosa e próspera, você não precisa abandonar sua religião de origem ao entrar em contato com a Seitonoye. Basta acessar www.sni.org.br/livraria virtual e receber, no conforto de sua casa, livros que tenho certeza mudarão sua vida para melhor, tá bom? E nós estivemos juntos para as agradáveis descobertas proporcionadas pelo programa Seitonoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Agradecemos de coração a sua companhia e com certeza os ensinamentos da Seitonoye continuam aí através das nossas redes sociais, tá bom? As mãos que se unem para orar com fé se tornam nesse instante arquitetas do sagrado em sua vida. Desenhe o mais lindo projeto de futuro agora mesmo em nosso Momento Geração. Oração para negar o mal. Neste momento, compreendi que minha imagem verdadeira é filha de Deus. Compreendi também que imagem verdadeira deste mundo é o reino de Deus. Se enxergo algum aspecto imperfeito, isso não passa de miragem. A imperfeição não existe. O mal não existe originariamente. É verdade que o pensamento é força motriz e que aparece o bem quando se pensa no bem, e surge o mal quando nele se pensa. Isto é lei da mente. Porém, mesmo que surjam coisas más por se pensar nelas, elas não são existências verdadeiras. Elas se manifestam segundo a lei mental da manifestação da miragem. Coisas e fatos maus não são existências verdadeiras. São inexistentes e apenas parecem existir. São como as imagens cinematográficas. Mesmo que a personagem de um filme pareça morta, o ator continua vivo e sadio. De modo análogo, por mais que você pareça doentio e por mais que este mundo pareça imperfeito, essas imperfeições não existem de verdade e você continua sadio e vigoroso no mundo perfeito e harmonioso. Muito obrigado! Sua companhia honrou e agraciou a nós e também a sua família. Nos vemos logo, logo nas nossas sedes espalhadas pelo Brasil. Contamos com a sua companhia, não só pela TV, mas nas sedes da Seitonoye. Tchau, tchau!